Um modelo de lareira que foi lançamento no ano passado e esse ano recebeu revisão, a Itaqui da MV. Eles ajustaram o modelo e agora esse modelo conta também com a dupla combustão, que ajuda aí na eficiência da lareira, faz com que a gente economize lenha na hora de acender e aquecer a nossa casa. É um modelo super compacto com valor bem acessível para deixar a tua casa bem quentinha aí no inverno. Ela tem uma abrangência aí para atender uma área de até 50 metros quadrados e tu vai te surpreender com a potência dessa lareira. Ela tem o controle de entrada de ar, vidro importado da Alemanha e trabalha sempre fechada, né? Para a gente ter o máximo daquela lenha e aquecer o máximo o nosso ambiente. O modelo está disponível em duas versões, o modelo sem canos, que tu vai fazer os canos com a funilaria, e o modelo que já acompanha os canos, os dutos, para fazer a instalação. A pintura dessa lareira, como todas, é sempre em preto, que é uma pintura de alta temperatura e que vai aguentar por muitos e muitos anos a tinta na tua lareira.